Golaço de perna esquerda. Que bebê pra roncar, meu Deus. Entrou no lugar de um dos craques do time que se machucou. Que coisa Meteu 2 linda. gols na estreia. 2 pancadas de perna esquerda. Golaço do Xerixé. Galvão, ele bateu 3 vezes, ele dominou. Ele com a perna esquerda, ele tem habilidade, ele tem força física, ele bate muito forte na bola. Esse jogador aqui não tem a perna direita no Brasil naquela jogada no início do jogo, mas a perna esquerda dele é muito boa. Se ele chega, viu isso? Não tem problema. Coisa mais linda, meu Deus. 3,58 no dia. Tire mais. Você faz o seguinte, vai lá no aplicativo.